First World War. Victory had been ours, but we would soon fail at the peace that followed. Our leaders appeased the growing evil instead of fighting it, sacrificing our future. We vainly reinforced our borders with concrete while we evacuated our children from the cities. There was something terrible brewing with our old enemy, and no one seemed able to stop it. The world was about to find out what happens when an entire nation is swept by madness. What would you do? Surrender? Collaborate? Or resist? Salve galera, beleza? Eu sou o Afner Dorf e pra hoje eu dou início a uma nova série clássica aqui no canal. Trata-se aí de Medal of Honor Underground. Esse game, né, que teve seu lançamento em outubro do ano de 2000. Ele é pra PS1 e Game Boy Advanced. Bom, eu já fiz uma série de Medal of Honor no canal. Medal of Honor 1, né, PS1. Confira aí nas playlists do canal, deixei tudo bem organizado. Eu separei as abas de séries clássicas que eu coloquei de jogos de PS1 e Super Nintendo. E também separei já de jogos mais atuais, né? Na aba chamada séries. Se você quiser conferir, tem vários jogos lá de PS1 que eu fiz, eu tô trazendo aos poucos, né? E é isso, eu vou trazer uma missão aí por parte. Assim como eu fiz no primeiro Medal of Honor, eu quero fazer uma observação, né? O Medal of Honor 1 do PS1, ele é diferente do Medal of Honor 1 do PC, né? É diferente a história de ambos. Muitos confundem, às vezes, o Medal of Honor do PC com o PS1 como o mesmo jogo, mas não, são diferentes. Então, o Medal of Honor do PS1, ele é exclusivo pro PS1. Então é isso, não tem mais nada pra falar. Aqui no Medal of Honor Underground, né, a gente assume o papel de uma soldada, mulher, né? Tem armas novas também, comparados com um. Vamos ver o que, que tem opções aqui. Aqui são passwords, áudio. Vamos ver como é que tá o áudio aqui. Beleza, tudo certo. Então é isso, pessoal. Vamos iniciar nossa série clássica aqui de Medal of Honor. Lembro do multiplayer também, era um contra o outro, com a tela dividida, era muito da hora. Bonsoir, Manon. I'm sorry to call you over on such missão 1, Ocupied. We have an important new mission. Remember that Danish boy who lives below me? You know, Nils, the one who keeps asking me. Eu não consegui um traduzido, infelizmente não tem. Because his home country is occupied just like France. I didn't think he was serious. Essas músicas, do Medal of Honor de fundo é muito nostálgica. The Nazis took over the Paris Academy of Music and started using it as a makeshift armory. Neil said that they're transferring a whole truckload of ordnance later tonight from there to the Gestapo field office in Dubuisson. He stole a copy of the manifest and showed it to me. The truck will be carrying crates of ammunition, explosives, small arms, and even a few heavy machine guns. Just the kind of supplies we need to restock our weapons cache. I will need you to be my lookout tonight while I hijack the truck. It should be fairly simple, since the Germans won't be expecting us. When this is all over, we may have a new member for our little resistance team. As always, if we get separated, head for the catacombs and meet up with the people there. Tell them you're my sister. And they will help you. It's getting late. We'd better move out. Cada missão, né, de Medal of Honor, ela é dividida em três etapas. Não é precisamente três etapas. Algumas são duas, outras são quatro. Igual no Medal of Honor 1. Eu, sinceramente, eu curto mais o Medal of Honor 1 do que o Underground, mas os dois são muito bons. Esse aqui eu acho que já é um pouco mais pro final da guerra, né? Ele não... Deixa eu me lembrar dos comandos aqui.
Beleza. Nossa, que bala na cara. Os soldados já são um pouco mais rápidos aqui, hein? Cara, demora um pouco pra se acostumar. Toma. Não olha pra trás, não. Mano, pra época ficou muito legal. Ih, até achei que isso aqui era Torre Eiffel. Mas não é não, uma ponte. Cara, é muito da hora da headshot nesse jogo aqui. Olha lá, cru. Petrol bombs, ah, que tem Molotov também. Acho que isso aqui é amigo. Manon, you came. Find your brother. Open garage door. There isn't much time. Follow me and watch your back. Militia are everywhere. Milícias por todo lado. Esse cara é bom na bala, hein? Quickly, Manon. Caramba, velho. Só pega na nuca. Porra, vai morrer mesmo. Fuzilaram o coitado ali. Não sei como é que ele não morreu. Olhar sempre os cantos nesse jogo. Olha, o cara tá com MP32, hein? Louco. Criei o cara nas costas aqui. Toma. I'll stop the truck. You open the gate. Coitado morreu. É, não deu, hein? Tragédias acontecem. Aí o rank muito bom. 16 tiros na cabeça. Essa metralhadora aqui é boa.
Vamos ver qual é os objetivos. Se o catacombs. Parece que eu tenho que desabar uma entrada de uma catacumba. E o. Achar os papéis forjados também. Essa arma aqui é muito boa de dar headshot com ela. Nossa, o cara é cego, velho. Tinha até um oficial aqui. O cara fumando ali, velho. Tá. Dois caminhos para seguir. Aqui por cima primeiro. O cara entrando aqui, ó. Essa entrada já é. Mais um ali. Sten SMG é o nome da arma. Cara, essa arma é muito boa, meu. Muito boa mesmo. Papel foi encontrado. Barulho de alguém se rastejando. Não é bugado pra subir escada. Só mais uma entrada já ia. Curum, o cara caiu durinho. Dois ali. Esse cara ficou vivo, hein? Come on.
toi! Que tava ligado, hein? Aê, todos os objetivos completos. Só fugir agora. Ah, droga. Pula, vai. O cara já pulou mal lá, hein. Será que vem mais? Não é que matou mesmo? Cru, essa arma é muito violenta. Que é isso, hein? Fugir dentro desse carro aqui. Dentro do caixão. Aí, outra medalha excelente. Essa aqui eu acho que é a última etapa da missão 1. Que bala. Essas músicas de guerra, essas músicas de Segunda Guerra, muito nostálgica, velho. Soldado lá, hein? Ixi, buguei aqui, velho. Thank you.
tava aqui, se ralou bem ralado. Achei uma evidência. Aqui. Cara ali em cima. Sabia que tinha. Epa. Tá, será? Tem mais alguém aqui. Nem vi os objetivos, né? Destruir distribution evidências. Já destruí uma. Check distribution trucks. Esse já fiz. Hide printing press. Find hidden machine guns. Destroy distribution trucks. Os caras são muito surdos, velho. Travando em tudo aqui, meu. Um metralhador igual a minha. Thank you.
Toma. Montrevue. Hein? Caramba, ainda bem que é vesgo. Ok, 3 objetivos já foi completo. Essa arma não é muito boa pra longe. Toma, caiu durinho. Nossa, o cara aqui em cima, velho. Uma evidência aqui já. Ó, falta só encontrar um negócio escondido, não sei o que é. Ah. É isso aí. Ó, 3 estrelas também. Tem ainda mais uma parte, mais uma etapa. Acho que essa aqui é a última etapa da missão 1. Temos que ser um 3, outras 4, umas é 2. Não tem precisamente assim o número exato de etapas por missão. O cara dando uma mijada ali.
Bom, aqui a gente tem que achar a Panzerfaust, a bazuca, né, eu acho. E parar os tanques. Caramba, velho. Eu acho que tá dando uma queda, parece, velho. Acho que é por causa do tanque. Parei um, hein, velho. Precisão desses soldados aqui tá um pouco melhor, hein. Nossa, peguei uma bazuca já. Porra, meu. Meio ruim de passar essas paredes, fica travando. Já achei então a bazuca. Só destruir os tanques agora. E veio pra morte. Tanque aí. Cheio de munição aqui, velho. Nossa, velho. Parece uma melancia essa bazuca aqui, velho. Coitado. Nossa, velho, deu um figurão mortal. Ué. Tem alguém atirando em mim aqui. Ali. É vesgo, hein, meu credo.
Nossa, tem mais um, velho. Eu gastei munição bem louco. Esse aqui é até melhor que a bazuca, meu. Mais um lá, meu. Eu acho que é melhor que a bazuca, velho. Nossa, tem um cara do meu lado aqui, velho. Cara, vão pra morte, não tô nem aí. Aí. In direct violation of the Treaty of Versailles, Germany spent the 1930s rebuilding their military into a massive fighting force that Hitler planned to use in his conquest of Europe. In response, the French government poured their resources into the Maginot Line, a massive self-contained fortification that ran the entire length of their eastern border. Unfortunately, the Maginot Line turned out to be one of the greatest miscalculations of modern military history. Germany's Luftwaffe simply flew over it. France's formal surrender was finalized in just a matter of weeks. Beleza, galera, essa aí foi a missão 1, então aqui da série. Parece que deu um código secreto ali, ó, liberou por causa das conquistas. Mas então é isso, galera. Na próxima parte, a gente dá prosseguimento aqui à série de Medal of Honor Underground, beleza? Muito obrigado a você que conferiu essa gameplay do início ao fim. Se gostou, deixe seu like, seu compartilhamento para ajudar na divulgação. E inscreva-se no canal, beleza? Muito obrigado a todos e falou!